Seguimos falando de eleições. Afinal, os dois principais candidatos à presidência da República estarão no Sudeste no dia de hoje. O petista Luiz Inácio Lula da Silva participa de um ato no centro de Belo Horizonte, às 16h. Já o candidato do PL à reeleição, Jair Bolsonaro, participa de uma motossiata neste momento em São José dos Campos, região do Vale do Paraíba, interior paulista. E sobre o atual cenário político, nesse início de campanha nas ruas e também na internet, nós conversamos a partir de agora com o cientista político Antônio Flávio Testa, a quem eu agradeço demais pela participação. Seja muito bem-vindo. Muito obrigado, é um prazer falar com você e com todos os seus telespectadores. Perfeito. Para começar, gostaria da avaliação do senhor, como viu esses primeiros dias de campanha com os candidatos indo às ruas e também promovendo encontros com empresários e também com entidades. Esse é o momento para consolidar as bases, mas também para conquistar novos públicos? Sem dúvida. Apenas eu tenho uma observação. Na prática, a campanha começou formalmente ontem, mas os dois candidatos estão fazendo o seu proselitismo, os seus movimentos já faz tempo, né? Só não faziam formalmente. O presidente Bolsonaro faz as motossiatas há muito tempo, e o ex-presidente Lula também tem feito várias reuniões, depoimentos, declarações, como se tivesse em campanha. Aliás, quem inventou isso no Brasil, de fazer campanha a partir do primeiro momento que se elege para uma possível reeleição, foi o próprio presidente Lula, em 2002. Então, eu não vejo nada de novo em relação a esse tipo de movimento. Evidentemente que agora as assessorias e os estrategistas das campanhas irão definir um roteiro mais apropriado para que os candidatos possam se aproximar de públicos resistentes, de públicos que ainda não formaram as suas opiniões e que têm também necessidade de conhecer as propostas, que até agora também os candidatos já registraram os seus possíveis planos de governo e haverá necessidade de aumentar um debate em nível nacional sobre as propostas. Eu vi ontem a fala do ex-presidente Lula, dizendo, ele fez um lançamento simbólico, ele foi a uma fábrica no ABC, o presidente Bolsonaro foi a Juiz de Fora, agradecer a Deus pela sua segunda vida, mas ambos propuseram, um dar continuidade ao seu governo e o outro gerar empregos, reconstruir o Brasil, mas a partir de propostas que não têm ainda uma consistência, uma solidez que possa se tornar em políticas públicas. Agora, a partir da campanha começando, acontecerão entrevistas mais profundas e, possivelmente, debates também que permitirão aos candidatos explorarem melhor os seus pontos de vista. Agora, a polarização que as pesquisas têm evidenciado entre Lula e Bolsonaro acaba impactando e mudando muita coisa na campanha dos outros candidatos, porque eles têm que adotar uma postura talvez até mais agressiva, quase um tudo ou nada. Sem dúvida. A gente acompanhou também essa semana o candidato Ciro Gomes tentando desmerecer os dois candidatos que estão à frente, né? A candidata Simone tem feito também um trabalho tentando convencer determinados eleitores, mas com a postura que ainda não convenceu. Ela já chegou à campanha com a sua estrutura um pouco fragmentada, uma divisão muito grande do MDB. E a estratégia agora de Lula é tentar trazer, como ele trouxe os Janones, tentar trazer, eventualmente, o Ciro Gomes, se ele não avançar, a própria Simone. Da mesma forma, o presidente Bolsonaro, com as suas ações de política e o seu conselho mais forte, que é o presidente do PL, Valdemar Costa Neto, o senador Ciro Nogueira, o Arthur Lira, que é um aliado também importante, e outros vão tentar fazer articulações. O que nós prevemos é que são duas datas muito importantes a partir de agora. A movimentação em torno de 7 de setembro, comandada pelo presidente Bolsonaro, tentando fazer uma mega manifestação em torno das suas bandeiras, né, de pátria, Brasil e Deus acima de tudo. E no dia 15, o PT tentando fazer as suas articulações. Então, se pensa que há a possibilidade de haver uma migração de lideranças do Centrão para apoiar o candidato Lula. Isso vai depender muito do resultado das mobilizações que acontecerão de hoje até 7 de setembro. Então, é de se prever que haverá uma ou outra mudança tentando fazer alguns ajustes. E aqueles candidatos que não conseguiram
alavancar suas candidaturas, tendem naturalmente a apoiar um dos dois que estão polarizando. É natural isso em disputas eleitorais. O início da campanha eleitoral à presidência da República em destaque nessa entrevista com o cientista político Antônio Flávio Testa. Agora, o início da propaganda eleitoral na TV, na avaliação do senhor, pode mudar o panorama dos números dos principais candidatos ou a rede social, a internet serão mais eficientes? É importante lembrar, né, que em 2018 Jair Bolsonaro foi eleito apenas com 8 segundos de tempo de TV. Claro que teve o episódio do ataque à faca. Mas, enfim, gostaria da sua avaliação em relação à propaganda no rádio e na TV. Eu tenho a impressão que as propagandas, tanto no rádio quanto na TV, são decisivas ainda. Evidentemente que as redes sociais são fundamentais. O Brasil e o mundo se transformou bastante a partir do uso dessas tecnologias. Mas, culturalmente, o rádio é muito forte no Brasil, ele alcança bastante intensamente o eleitorado em todas as regiões do país, e a TV. As propagandas, né, os programas de TV, são muito bons para colocar as ações que os candidatos estão propondo. Então, vejam, o presidente Bolsonaro tem hoje uma estrutura de campanha muito forte, uma estrutura de mídia também profissional, e tem realizações para mostrar. E mais ainda, tem dinheiro para investir, né, a partir do PL, do fundo partidário, do fundo eleitoral, e vão, claro, os seus assessores produzir peças que tentarão seduzir os eleitores para a sua recondução à presidência. Por outro lado, o candidato do PT também não tem muito dinheiro para gastar, tem uma propaganda que pode ser muito bem elaborada. O que eu penso aqui agora é que a polarização está colocando assim: um fala que fez isso e o outro fala que vai desconstruir o que foi feito. Então, tem uma polarização também no discurso, nas propostas. E a população brasileira já está um pouco saturada desse tipo de ação política: um afirma, outro desafirma, um afirma, outro nega, enquanto a população precisa de soluções objetivas para a crise econômica, a questão do desemprego, a fome. Então, todos eles vão propor coisas que tentarão, convencer o eleitor. Mas será necessário, com as campanhas agora que estão acontecendo, os programas de rádio e TV, a aprofundar as suas propostas e mostrar o que é possível fazer para que o país saia dessa crise, o Brasil supere a fase pós-pandemia e retoma o crescimento da economia, gerando emprego, bem-estar, saúde e segurança. E são propostas que são recorrentes ao longo das campanhas, mas os resultados não são os mais promissores. O Brasil precisa, sim, avançar, e avançar numa velocidade muito grande, porque a crise internacional é cada vez maior e está chegando nas nossas fronteiras, e o país precisa estar preparado para enfrentar esses novos desafios. Então, eu tenho quase certeza que as propagandas na TV e no rádio servirão mais do que nas redes sociais para que essas questões possam ser aprofundadas e o esclarecimento das ações gerenciais junto ao eleitorado seja colocado com eficácia. Cientista político Antônio Flávio Testa, para encerrar, a ausência dos principais candidatos em sabatinas, programas de TV e debates pode ser considerada estratégia? Você acha que é o receio da possibilidade de um desgaste em um ambiente que nem sempre é controlado, né? Essa estratégia pode funcionar? Os modelos que o Brasil adota de debate na televisão, eles, na minha opinião, não são muito bons. Você coloca vários candidatos, dá um tempo mínimo para o cara colocar uma ideia, depois tem uma réplica, uma tréplica e fica por isso mesmo. Esse modelo, na minha opinião, deveria ser aperfeiçoado. E, claro, aqueles que organizam esses debates, os assessores, os candidatos, sabem fazer de uma forma que o candidato que esteja com a palavra, ele possa terminar falando também. Mas assim não forma opinião aprofundada. Então há sempre uma tentativa de desmerecer, de desconstruir a imagem do candidato. Os mais bem posicionados, a gente pode se lembrar da disputa lá de 1989 entre Lula e Collor, e tinham muitos candidatos, e candidatos muito bons, do tipo Mário Covas, o Ulisses Guimarães, Aureliano Chaves, Brizola, tinha um monte de gente que tinha uma história fantástica no Brasil. E o Collor só foi aos debates. Estava na frente, nas pesquisas de intenção, ele só foi no segundo turno. Era uma estratégia. O Bolsonaro, eu me lembro que na campanha de 2018, ele alegava que iria todos os debates, ele não fugiria dos debates. Então fica essa discussão hoje, se vai ou não Certo. vai. A população quer saber, sim, o que é que os candidatos que estão polarizados vão propor. Então é importante que tenha esse debate.
né, independentemente da reação de um ou de outro, da resistência, eu acho que é muito positivo para a democracia brasileira acontecer o debate, mas um debate com substância, um debate que possa aprofundar as questões. E isso, eu acho que as organizações do debate brasileiro na grande mídia precisam ser aperfeiçoadas. Talvez um pouco mais próximo do modelo americano, que tem debates com vários candidatos, mas você pode escolher um tema e fazer debate só sobre aquele tema, sobre a saúde, por exemplo, né, um problema seríssimo, sobre Certo. a educação com essa pandemia, o que vai ser feito, tudo isso aí precisa ser colocado. As análises em relação ao início da campanha eleitoral para a presidência da República, em destaque com o cientista político Antônio Flávio Testa, a quem eu agradeço demais pela participação. Até uma próxima e bom dia ao senhor. Bom dia a todos. Muito obrigado.